Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, fale amigo e entre. E no vídeo de hoje eu farei um unboxing duplamente surreal dos mini epics do Bilbo e do Gimli. Eles foram adquiridos através da loja Summer Sun Colecionáveis e são produzidos pela Weta Workshop. Vocês vão pirar nessas peças, se preparem aí. Para conhecer melhor a loja Summer Sun Colecionáveis, eu já fiz alguns unboxings de alguns produtos que vieram de lá. Os links dos unboxings estão na descrição e no final do vídeo. Mas antes de tudo, se você ainda não se inscreveu no canal, deixe de ser troll e se inscreva agora mesmo, botãozinho vermelho aqui embaixo, e já deixa o seu gostei, que isso me ajuda muito na divulgação. Esses itens fazem parte da coleção da Weta Workshop chamada Mini Epics. Para saber mais, eu já fiz alguns vídeos com os mini epics do Aragorn, do Gandalf, do Legolas e do Frodo. Ficaram demais. Os links estão na descrição e no final do vídeo. Então, sem mais demora, vamos ao unboxing. Então vamos lá, galera. A mesma coisa do unboxing da action figure do Gandalf. Eu retirei na loja, por isso que não veio aquele pacote de envio. Veio só com as embalagens do produto. Mas eu ainda não abri, então vamos descobrir juntos. Claro que vamos começar pelo nosso querido Bilbo Bolseiro aqui. Muito legal, muito lindo mesmo. Eu acho que tá fácil aqui. Tem que só romper esse lacre aqui com cuidado. Vamos ver. Aê! Vamos lá. Vamos tirar aqui. Esse Bilbo lindo. Esse plastiquinho aqui vem o suporte. Daqui a pouco a gente coloca ele no suporte. E sempre vem o catálogo, né? Tem outros unboxings aqui dessa coleção de mini epics da Weta. Mauro Santini é o designer e escultor. E aqui alguns itens. O Frodo, o Gollum, o Samwise e o Bilbo. Olha só o tamanho desse catálogo aqui, galera. Olha a coleção aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar antes da gente continuar. Olha o tamanho dessa coleção aqui, ó. Muito bom. Então vamos lá. Voltando aqui pro nosso querido Bilbo. Deixa eu ver aqui. A parte aqui que dá uns estalos mesmo. Preso aqui. Deixa eu ver como que eu solto isso. Eu vou ter que soltar na tesoura. Vamos ver. Bem na mão aqui. Consegui. Sair, né, Bilbo? Vamos sair da toca, vamos sair de bolsão um pouco. Olha que coisa linda. Tem que colocar aqui, vamos tirar essa tesoura pra poder focar. Meu, muito top. Muitos detalhes, mesmo padrão dos mini epics, muito lindo. Olha só. Dá pra ver até um pouco aqui, ó, os detalhes do livro. Livro vermelho do Marco Ocidental. Vou colocar ele no suporte aqui, ó. Assim. Vou
ficando suportezinho aqui, muito top mesmo. Mais um aí pra coleção. Agora vamos partir para o nosso querido Gimli. Vamos lá, Gimli. Acho que é o mesmo esquema aqui. Geralmente segue o mesmo padrãozinho. Aí, essa caixa foi mais fácil, hein? Vamos lá. Ai, tá difícil. Vou mostrar um pouco a caixa pra vocês verem aqui. Aproveitar e mostrar do Bilbo. Não sei se vocês viram. É basicamente isso, mesmo padrão aí. Vamos lá abrir nosso querido anão Gimli. Ah, na parte de baixo aqui. Mesmo esquema. O suporte e o catálogo. Suportezinho, catálogo aqui. É, como esse Gimli é da coleção, o começo da coleção, né, tanto que ele é o número 3, né? Então não tinha nem lançado o Aragorn na época. Vamos lá. Mesmo esquema aqui, só que aqui veio um pouquinho mais fácil de desfazer aqui. Protegido com plástico. Esse Gimli aqui, por mais que seja um anão, ele é grandinho aqui. Pelo menos pros lados, né? Olha que top. Olha o detalhe desse machado, gente. Muito lindo mesmo. Muito top. Vou colocar aqui o suportezinho dele. Aqui nessa outra câmera, o Gimli, o senhor Bilbo Bolseiro. Vamos enquadrar aqui, né? Pelo amor de Deus, que amadorismo é esse? Isso aí, galera, vamos conferir mais detalhes de perto. Mauro Santini é o designer e escultor dessa coleção, que já conta com cerca de 19 peças com base na trilogia cinematográfica de O Senhor dos Anéis, mas ele já fez mini-epics de outras franquias. Essas peças são feitas de vinil e os tamanhos variam de acordo com cada personagem. Esses mini-epics ficaram realmente surreais, com muitos detalhes, e aos poucos eu estou completando a minha coleção. E mais uma vez eu agradeço ao Summer pela amizade e parceria. Esses mini-epics e muitos outros produtos lindos estão disponíveis na loja Summer Sun Colecionáveis. Além dessas peças, acredito que ele ainda tem em estoque os mini-epics do Aragorn, do Boromir e do Gandalf, que são tops demais. O link da loja está na descrição. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal,
deixar o seu gostei e ativar o sininho das notificações. Visite a loja do Bolseiro e aproveitem que estamos com frete grátis para todo o Brasil. Aproveite também para adquirir o Silmarillion. Comprando o Silmarillion na loja do Bolseiro, você ganha também um marcador oficial do Bolseiro. Curta a página do Bolseiro no Facebook e siga o Bolseiro lá no Instagram. Os links estão na descrição. E também na descrição estão os links dos parceiros e dos amigos do Bolseiro. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria, e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.